estes santos mistérios, apressados a nossa condição de pecadores. Thank you.
Viverá eternamente. Palavra da salvação. Amém.
para que a Igreja, esposa de Cristo, acolha a palavra da salvação como a Virgem Maria e, pelo batismo, dê-los aos novos filhos. Oremos, irmãos. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos. Oremos, irmãos. Para que os discípulos de Cristo, no mundo inteiro, cheguem à unidade da fé, da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus. Oremos, irmãos. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe da Misericórdia nas suas aflições e ansiedades. Oremos, irmãos. Para que os adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade. Oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, estendei a vossa misericórdia sobre os filhos que vos amam e suplicam, e que humildemente entreguem os seus preços nas mãos da Virgem de Nazaré. Por Cristo nosso Senhor. Hoje a vossa companhia e o meu pai escutar a palavra da salvação e para
calor é distinto do que a vossa misericórdia. Esta feliz esperança, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a vossa voz. Thank you.
do mesmo, transformando a sua imagem de terra para ser associados à sua vida no céu. Ele vive e reina pelos séculos dos séculos. A Igreja agradece a presença do Vigário-Geral, Padre Gregório Rocha, à Senhora Jerónima, ao nosso grupo coral, orientado pelo Hernani Rocha, ao nosso Padre Luís, à Junta de Freguesia, às filarmónicas presentes São Sebastião e Fonte do Bastarde, à Pesfrio, ao Senhor João Rocha, às Senhoras Jorgelina e Aurora, às Senhoras que ornamentaram os amores, aos nossos imigrantes e a todos os benfeitores e ao povo da freguesia que ao longo do ano têm contribuído para a manutenção da Igreja. A todos o nosso muito obrigado. Conceitados, o Senhor nos abençoe.